Apneia do sono, aperto dos dentes, sono que não descansa. Se isso faz parte da sua vida, presta atenção, porque isso não é coincidência. É estresse crônico se manifestando no corpo. O estresse cria um padrão tensional automático. Os ombros sobem, o pescoço trava, a mandíbula aperta. E esse padrão continua até durante o sono. É assim que nasce o trio silencioso: tensão, bruxismo, apneia do sono. A musculatura não relaxa, a via aérea se fecha e a respiração falha. Você dorme, mas o corpo continua em estado de alerta. Estudos já demonstram essa relação. O estresse aumenta o tônus muscular, favorece o apertamento e o agravamento da apneia do sono. Por isso você acorda cansado, com dor na mandíbula, dor de cabeça e sensação que nunca descansou. E aqui está o ponto-chave. Isso não é só falha do sono, nem se resolve apenas com força de vontade. É um padrão aprendido no sistema nervoso. E a liberação, método Cleida, atua exatamente aí. Ele libera as tensões profundas, quebra o padrão do estresse e ensina o corpo a relaxar de novo, inclusive dormindo. Quando o corpo solta, a respiração aprofunda, a mandíbula descansa e o sono volta a ser reparador. Agora eu te pergunto, quantas noites mal dormidas você ainda vai aceitar antes de cuidar da raiz do problema? Se isso fez sentido para você, curta, compartilha e siga o perfil. Seu corpo está pedindo alívio, mas você só precisa responder a esse alívio.